O áudio eu tenho duas irmãs, elas têm acima de 60, entendeu? Sim. Uma tem 61, é 2 anos, e a outra tem 66 anos. Uhum. As duas têm problema no joelho. É, aí, ó. É, problema grave. É, a de 66 anos, ela... Elas moram aí perto de você? Hã? Elas moram aí perto de você? É, tem uma que mora perto e tem outra que mora no... Depois de Santana, Tremembé. Ah, tá tudo aí. Tá tudo aí em São Paulo. Entendeu? É um Mas elas não, quer, elas não me chamam, professor, para fazer massagem ônibus, nela. Então. Um ônibus e um metrô já era, já tá lá. Pronto. É. É verdade. E, bom, eu conheço São Paulo, eu não conheço muito, mas eu conheço. É, professor? Oi. Mas elas não me chamam, entendeu? Elas sabem que eu tô na carreira da massagem, sim, mas elas não me chamam, então. Então, vamos lá, agora deu motivo para aula. A aula vai ficar boa agora, hein? Agora, aí deu para a aula ficar bem boa, melhor do que já está. Então, tem muitas pessoas que querem a melhora do corpo, mas para ter a melhora no corpo, precisa fazer algo diferente, tá? Precisa fazer algo diferente. Sabe aquela coisa? Eu quero algo diferente em minha vida. Então, você precisa fazer algo diferente hoje. Se hoje você fizer a mesma coisa que você faz ontem, hoje você vai colher aquilo que você vem produzindo. Ah, mas eu não quero mais colher isso daqui. Eu não quero ganhar pouco como eu estou ganhando. Então você precisa fazer algo diferente. Ah, eu quero ganhar mais, eu quero ser mais reconhecido, eu quero isso, eu quero aquilo. Só que se você continuar fazendo a mesma coisa, você vai continuar colhendo a mesma coisa. Não é, não existe mágica. Não existe estralar de dedo para as coisas acontecerem. Ah, eu quero o alívio da dor? Você tem que buscar. Então, para suas irmãzinhas aí, que têm essas questões, né? De repente, como são suas irmãs, né? Se elas toparem que você vai tomar um cafezinho na casa delas, aí na hora que você for tomar um cafezinho, você, né? Você vai lá e deixa eu pegar um pouquinho aqui, um pouquinho, só para fazer um pouquinho. Entendeu? Como é sua parente, é sua irmã, né? Pessoa muito próxima, né? Mas Pois é. a pessoa precisa querer. Se ela não quiser, a melhora vai ser uma melhora de hora e depois essa melhora, aquilo volta de novo. Diga, Luciana. Igual, tá, como que é o nome dela mesmo? Amara, né? Cara. Amara. Então, eu tava vendo o caso dela, eu tive uma irmã também, que ela tava com dor no braço. Aí, que eu ofereci para ela? Eu falei assim, ela não confiava no meu trabalho, né? Aí eu falei assim, ah, você quer fazer um teste? Eu te dou uma cortesia, você não vai precisar pagar nada. Se você gostar, aí eu fiz a massagem nela. No outro dia, não tinha dor nenhuma, ela melhorou. Então aí ela viu, assim, é que meu trabalho funciona. Então acho que tem uma estratégia para ela estar falando com a irmã dela. O que você acha, né? Por aí. Então, comercialmente, eu ensino vocês a darem cortesias para os seus futuros clientes, né? Vamos dizer assim, da cortesia. Então, o que eu estou fazendo aqui com vocês, o que eu estou fazendo? Estou dando cortesia, estou dando uma aula gratuita para vocês. É uma cortesia. Uma hora ou outra, alguns de vocês acabam comprando meu curso. É assim que funciona. É assim que eu vendo meu peixe, né? É assim que eu me divulgo. Tá bem? Se quiser, vou estar adquirindo uma oportunidade ali. Mas eu Rebeca, tenho. tá por aí ainda? Dá um oi pra gente. O que você achou da dor do joelho da Amara? Eu estava até lembrando que meu avô tem artrose também nos dois joelhos. E aí um dia minha tia falou para mim, falou, ah, vai lá e faz uma massagem, né? Faz no vô lá para ver se ele melhora. Falei, nossa, mas duvido que vai melhorar, porque a artrose dele tá bem avançada, mas vou fazer. Fui e fiz, ele falou, ah, melhorou um pouquinho, mas vem amanhã e faz de novo. Aí ele melhorou mais ainda. E com artrose, assim, o caso dele já é até cirúrgico, porque tá bem avançado, assim, a artrose, mas ele teve melhora da dor, sim. E é interessante, porque é engraçado, né, para quem nunca viu a reflexoterapia.
pensar que mexer no pé vai refletir em outra parte do corpo, mas eu tenho visto isso. Isso, é bem assim mesmo. E é fantástico, né? Porque é como a luz que ilumina a minha sala, ou a luz que ilumina a sala que vocês estão aí. Você não precisa subir lá na luz para rosquear a lâmpada, né? Isso aí é coisa do antigo. A gente acende a luz no interruptor na parede. Então, é essa analogia, essas historinhas que eu conto, né? Eu estou apertando o seu pé, aqui tem um interruptor, no caso do joelho, né? Aqui, ó, tem um interruptor do joelho. Eu apertando aqui, eu estou apertando o seu joelho. É a mesma coisa. Eu estou lá dentro do seu joelho, tirando, limpando a sujeirinha do seu joelho. E assim que funciona, no joelho e em todas as outras partes do corpo. Fibromialgia, né? Essas dores terríveis. Enfim, a gente vai e, ó, fibromialgia já era. A dor no joelho que a Amara sentia foi embora também, né? Agora, a Denise, ela comentou assim, Denise Aparecida Oliveira. Doutora, minha filha sente dores no ombro e nas costas. Onde é a asa que o pessoal fala? Do lado esquerdo. Ó, lado esquerdo, hein? Lado esquerdo, muitas vezes, é parte emocional. Então, dor no ombro, né? Dor no ombro, pega lado esquerdo e desce. Então, muito provavelmente também ela deve ter dor aqui em cima. Aqui atrás, bem aqui atrás, né? Então, essa dor começa a esparramar, radiar e vai para o ombro. Vem para o ombro, né? E vem trazendo. Deixa eu olhar aqui de novo o que ela falou. Ombro, isso. Está no ombro, dói. E às vezes desce a dor até na mão e vem na perna. Agora a parte da coluna, né? É, que ela comenta aqui. Pararará, na asa das costas, o ombro. Então vem aqui. A parte da coluna, né? Pegar o apalpador. A parte da coluna é aqui, atrás do peito, né? Depois aqui embaixo as lombares. E aqui em cima é a parte aqui, bem aqui atrás da gente, né? Então, fazendo a massagem nessa região aqui, pode ajudar bastante, ok? Mais perguntinha aqui no Zoom? Luciana, Mara, Rebeca? Professor. Oi. É que eu já ofereci minhas massagens para elas, mas elas não, até agora não resolveram, não. Isso. Eu não posso dar fé, né? Eu acho em mim. Sei lá. Então, é assim, ó. Eu tô aqui para ajudar. Não tô aqui, ó. Não tô aqui, ó, ao vivo com vocês. Quantas pessoas tem ao vivo aqui no Zoom comigo? Acho que 4. Né? Eu e mais 3. E no YouTube tem 5 pessoas no YouTube. Olha, se as pessoas aceitassem o convite que eu faço, quantas pessoas estariam aqui? Estaria lotado e não caberia mais pessoas. Sim. Eu mandei o convite só para vocês? Não. Eu mandei o convite para um monte de gente. Um monte. Só que tem um monte de gente sentindo dor e que não acredita. Então, é. Quem não acredita e é reticente, sinto muito, mas vai continuar com a dor. Vai continuar com a dor. Poderia estar aqui, ó, aprendendo, se instruindo, de graça. Entendeu? Então, o que eu posso fazer? Então, fica essa dica para você, Amara. Elas não querem? Deixa elas. Olha, eu quero que... Quando vocês quiserem, só me chamar que eu vou até na casa de vocês. Vou aí, faço e tal, preparo um cafezinho, a bolachinha que eu estou indo aí. E boa, entendeu? Agora, se elas não querem, ofereça essa cortesia para sua vizinhança, né? No seu bairro aí, ó. Ó, estou fazendo massagem. Quem quiser, marca um horário comigo, é de graça. Você vai lotar sua agenda do de graça, mas na semana que vem, alguns começarão a fazer e alguns começarão a pagar. Entendeu? Então, uma semana você faz de graça, na semana seguinte você vai ter lá umas 10 pessoas fazendo. 10 pessoas fazendo a R$50, já deu aí 10, tá? Vai dar R$500. Né? Então, você já paga uma semana R$500, ou no mês vai dar 2 mil. Opa! Começou a ficar interessante o negócio. Entendeu? Então, é isso aí. Pessoal aqui no Zoom, vou dar um tchau para vocês. Tchau, Rebeca. Obrigado por estar aqui com a gente. Amara, Luciana.